Tá a fim de ganhar R$80 agora e ter o seu nome aqui na descrição do vídeo como um patrocinador do canal sem ter que gastar nenhum centavo? Vai aqui na descrição e procura essa parte que tá escrito aqui, ó. Baixe o TikTok e ganhe R$80. Você clica nesse link, automaticamente vai te jogar numa página do Google Chrome. Nessa página do Google Chrome tá dizendo aqui, ó, participe do TikTok usando o meu código de convite e ganhe R$80. O que que você tem que fazer? Basicamente, você vai nessa caixinha onde está escrito copiar, que tem o meu código ali, você clica em copiar. O código já está copiado na sua área de transferência. Você vai agora nesse botão amarelo aqui embaixo, escrito baixar o TikTok, que automaticamente vai jogar você para a loja de aplicativos para baixar o seu TikTok, seja no iPhone ou seja no Android. Automaticamente, geralmente, automaticamente o código já entra, só porque você ter copiado aqui, ele já entra automaticamente lá. Mas, em alguns casos, como não entra, de qualquer maneira, como você clicou em copiar, tá na sua área de transferência. Então, lá quando eles perguntam pra você quem te indicou, basta você tocar e segurar onde está um espaço para você escrever o código e apertar a opção colar. E pronto, você já começa a ganhar os seus R$80 de uma maneira muito simples, fácil, prática e... Beleza, bem na área para mais um vídeo. Estamos aqui para poder falar sobre isto aqui. Tá alto o volume ainda, tá muito alto para mim. Ai meu Deus, minha cabeça. Basicamente sobre isso aqui, que são as bolotas, cara. Eu fiz um teste aqui, eu acho que eu peguei as 3 ou 4 bolotas offline aqui. E eu notei que, pelo visto, ela não traz recursos mais valiosos, digamos assim, como o melado e como a resina, tá ligado? Ele só traz recursos que a gente consegue pegar com facilidade, não recursos que a gente luta pra conseguir. Mas eu quero tirar a dúvida aqui agora, vamos pra quinta que eu tô pegando aqui, e eu acho que eu não fiz nenhum vídeo falando sobre a bolota, então vou dar uma conferida nela, porque tem muita coisa que eu preciso fazer review aqui no canal a respeito desse... Ué, caraca, ficaram presas as formigas ali, dispensa, vai embora. Vai embora, não preciso de vocês. Vamos aqui selecionar o recurso, pegar ela e coletar. Vamos ver se vai vir folha, fungo ou semente de novo. Ó, folha, fungo ou semente. É o que vem todas as vezes. Infelizmente é isso aí que tá vindo pra gente. Não vem mais. Mas vamos dar um rolê rapidão aqui. Eu vou dar uma olhada pela parte de cima do mapa pra ver se a gente encontra outra. Porque eu não vi o número ali, né? Tava um número, acabou que eu não vi se era quarta, quinta. Perdi aqui a questão do número. Mas tá, que seja. São várias que a gente tá passando aqui e que eu já peguei e... Sempre a mesma coisa. Sempre a mesma coisa. Mas vamos dar uma olhada aqui. Uma coisa bem interessante pra falar sobre elas é que a gente consegue ver ela no mapa quando tá andando. E a gente consegue ver no minimapa ali. Esse mapinha pequenininho aqui em cima. Quando eu clico, expande, tá vendo? Ele expandido a gente não vê. Mas quando a gente olha pro mapinha fechadinho ali, ele quadradinho daquele tamanho que ele tá, se ela estiver vendo em algum daqueles cantos, dá pra gente ver. Então, é uma parada que, pelo visto aqui, a cada 24 horas você tem que fazer uma ronda maneira pelo seu mapa. Porque, pelo menos, eu creio que seja a cada 24 horas que isso resete. Eu vou descobrir isso na marra aqui e vou dizer pra vocês. Podem ficar tranquilos quanto a isso. Ah, e outra coisa que eu fiz enquanto estava aqui... Na verdade, eu não fiz offline isso, né? Eu fui fazer um vídeo fazendo as minhas primeiras fusões nesse meu novo save aqui. E acabou que eu fundi ali duas tarântulas que deu certo. Eu tentei duas tarântulas e tentei dois louvadeus. Os louvadeus falharam a fusão deles, mas a tarântula eu consegui. Então, se for ver no meu exército, eu tenho uma tarântula agora nível 2 ali. Infelizmente, não consegui o louvadeus, que seria uma grande atribuição para a hora que a gente fosse fazer os ataques. Mas eu creio que até eu terminar de upar minha colônia toda no máximo aqui, eu já vou conseguir estar fazendo... Ah, aqui, ó, outra bolota aqui. Pô, vem pelo menos fungo aí para poder agilizar meus soldados, por favor, cara. Nunca te pedi nada, bolota. Nunca te pedi nada, cara. Fungos, por favor. Aí, deixa eu atentar ao número que vem. 191 fungos, ó, 6/10. Então, temos mais 4 bolotas por aqui em algum lugar, mano. Isso aí é uma parada bem importante da gente estar buscando. Deixa eu ver aqui rapidinho. Eu tô com 7 inativas. Vamos botar as 7 da resina aqui, cara. Vai? Não tá indo não, por quê? Ah, foi agora. É porque uma deve ter morrido. Mas ok, pelo menos a gente vai conseguir agilizar nossa criação de soldados. Deixa eu ver como já estamos em T3 aqui. Ah, esqueci de botar no automático, por isso que eu tô sem soldados, cara. De botar nossos soldados pra criar junto com a gente aqui. Vamos fazer uma ronda, tentar pegar
a nossa sétima bolota nesse vídeo, cara. Deixa eu ver, eu dei a volta por cima, né? Vamos dar a volta por baixo aqui agora. Talvez dando a volta por baixo a gente consiga achar aqui com mais facilidade, um pouquinho mais pra cima aqui assim. Que a gente consegue cobrir melhor olhando pelo minimapa desta forma aqui. Se bem que foi pra aqui, perto do nosso formigueiro que a gente encontrou aquela outra, né? Então, muito provavelmente, essa sétima não deve encontrar na parte de baixo, deve estar na parte de cima agora. Eu dei a volta pela parte de cima, aí da parte de cima, eu tô deixando muita parte aqui pra baixo sem ouvir, ó. Não é legal isso, eu não consigo enxergar, cara. A gente pensa soldado, não precisa ficar com o soldado atrás de mim não, cara. Não tô indo combater ninguém mesmo agora? Tô indo procurar bolotas. Bolotas! Por mais que... Pode ser uma parada meio incrível de eu falar isso, cara, mas... Eu nunca tinha ouvido o termo bolota antes do... De jogar Terraria, tá ligado? Quando eu comecei a jogar Terraria que eu ouvi falar do termo bolota. Eu, mano, bolota? Que bolota é isso, cara? Que bolosta é isso? Mas que seja. Vamos seguindo aqui. Então, na parte de baixo. Não tinha. Aqui, ó. Tem um aqui. Tem um aqui. E você pode ver que a gente vê ela pelo minimapa, né? Vamos chegar mais pertinho dela aqui. Pra ela aparecer no meu mapa aqui. Na minha tela. Aqui, ó. Tá aqui na nossa tela, no nosso minimapa. Mas quando a gente abre o mapa maior, ela não aparece. Então é uma parada que você tem que ir com atenção aí. É bem parecido com os ovos de Páscoa do evento de Páscoa do jogo também aqui, cara. Que a gente tinha que procurar eles e... No modo manual aí e tal. E foi, caras. Só queria fazer isso. Tinha que ter um vídeo aqui falando sobre as bolotas. Acho bem importante. Opa! Opa! Sério, em sequência, rapidão assim? Poxa. Estão deixando a gente sonhar, hein? Estão deixando a gente sonhar. Essa é a oitava? É a oitava. Poxa, podia estar aqui pertinho embaixo também, que a nona, né? Ia ser bem legal se eu conseguisse completar as 10 num vídeo aqui, cara. Mas que, cara, eu não quero fazer isso, não quero fazer um vídeo tão grande falando sobre bolotas. Era só pra falar isso mesmo aqui. Eu vou procurar o restante aqui, porque eu quero encontrar as 10 logo. Pra ver se realmente ela reseta de um dia pro outro, tá ligado? Porque ela deve dar uma resetadazinha de um dia pro outro. Ou talvez seja um evento único que acontece uma vez só, depois que pegou as 10, acabou, não aparece mais. Eu quero descobrir isso. Ou talvez seja alguma coisa relacionada à estação do ano no jogo, não sei. Porque tem a parada aí que o Ariel tava prometendo já há um bom tempo. Desde quando eu gravava no canal, meu primeiro canal de Pocket Ants, que era o Beça de Ares. Ele já falava a respeito de trazer estações de ano, do ano dentro do jogo. Então, pode já ser alguma coisa relacionada a isso? Pode ser, talvez, quem sabe. Vamos ver, olha aqui, a nona. Ah, não, agora eu vou pegar as 10, mano. Agora eu vou pegar as 10, cara. Já tô aqui mesmo. Já tamo aqui mesmo, vamos pegar aqui, pá, coleta de novo. É a nona. Opa, muito bom, já deve estar com um exército normal, né? Deixa eu ver, pelo menos uns 15 que deve ter, 17, ó, caraca. Como que o tempo fica na nossa cabeça, né, cara? Agora, meus amigos, me desculpe se quiser ir embora, pode ir embora já do vídeo, sem problema nenhum. Mas agora eu vou encontrar essa décima, porque eu não tenho certeza, mas deve ter, provavelmente, algum tipo de conquista pra ela. Então eu quero a conquista pra poder resgatar o negócio. Volta pra casa, vocês. Vem atrás de mim, não. Eu vou ter que dispensar vocês mesmo na hora de pegar ela, cara. Uma outra coisa que seria bem legal que o Ariel implantasse no jogo era uma possibilidade... Aí, achei! Uma possibilidade da gente coletar o recurso, mas pelo menos marcar o recurso para ser coletado pelas nossas operárias de uma maneira... Ó, 10/10. Não ganhei conquista. Tá bom, né? Tá bom, fazer o quê? Ok, vamos aqui... Opa... Eu não vou conseguir juntar resina de jeito nenhum mesmo. Eu tenho que ir junto, cara. Do outro vídeo pra esse, eu tenho ali só 600 e poucas de resinas, cara. Complicado demais. Melado eu tenho, melado? 100/100 ali em cima? É a quantidade que eu tenho? 100? Deixa eu ver. Aqui, aumenta a velocidade das operárias. Melhoria, eu tinha 100 melado. Nem lembrava que eu tinha conseguido melado, cara. Tá, temos ainda 75. O que é isso aqui? Crisântemo paralisa. Ah, vamos comprar um crisântemo. Eu não tenho crisântemo. Vamos pegar o crisântemo.
Vamos pegar a lavanda também, né? Vamos fazer os upgrades delas aqui. Show de bola, você esqueceu disso. Isso aqui é o quê? Nível 12. Aumenta o número de formigas soldadas que você pode recrutar pra 12. Boa! Não sabia que tínhamos essa. Mano, a gente tem que focar no meu lado aqui pra poder dar uma melhorada na nossa situação. Vamos ver, recruta. Temos 12 mesmo agora. Isso é muito bom, cara. Isso vai facilitar demais as nossas incursões. Obviamente que isso vai dar muito lag pra gente, né? Com certeza. Mas vai facilitar muito as nossas incursões, com certeza, dentro do jogo. E é nóis, caras. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui!